Ah, não é possível? Rapaz, eu assisto esse homem direto. Vamos entrar, Chico. Já tá filmando. Meu pé tá sujo. Meu pé tá não, sujo, rapaz. Isso, a roça é assim mesmo. É. É. Ah, eu assisto você direto no celular. Ah, que legal. Nossa, legal. É muito divertido. Mas por que você queria trazer eu aqui? É pra ver essas coisas mesmo. Pra mostrar essas coisas? Pra mostrar. Mas então eu cheguei. Você viu o pensamento seu é forte, rapaz? O pensamento meu é forte. É forte. Acho que você tem um... Nós temos uma antena, né, ligada. Antena ligada na outra. Eu sou abeia, eu sou abeia. Eu capto. Isso, né? abeia pega. Vem catar os necos pra cá e... Isso aí. Conseguiu ver. Legal. Ô Rodolfo, você vai tomar café ainda ou não? Eu vou tomar um cafezinho e vou lá pegar as vacas. Vai pegar as vacas? Como que é? Você enrola o paeiro andando? É, ele vai fazer o cigarro andando. Opa. Achei que ele parava pra fazer o cigarro. Ah, é com paia de milho mesmo. Paia de milho, é. Tem um milho, um paiol ali. As paias de milho, qual que é melhor fazer? A parte mais molinha, né? É a parte mais molinha. Mais de dentro. Mais de dentro. Isso. Palha mais cheia. Nem que é morar na roça, tem que ser caipirão mesmo. Vamos lá. Pegar as vacas. Quantas vacas você tá, ô Rodolfo, tirando leite? Hoje estou tirando quatro. Quatro. Ah, quatro não, três. Três. Posso passar primeiro? Isso. E elas não vão assustar eu ficar junto, não? Não, não vai, são mansas. Você dá um tratinho para suas vacas ou é só no pasto aqui mesmo? Eu dou o tratinho. Agora que tá verde, os pastos, o pasto tá bom. Aí não eu tô precisa, dando só, né? Um farelinho de trigo e a ração. E no inverno você dá um capinzinho. Mas no inverno eu dou silagem. Ah, mas você que sila aqui, não? Sila? Não, eu compro já o silo pronto. Ah, é? mas você compra de quem produz, de quem sila ou tem para vender na loja, em algum comércio? Tem aqui em São Bento, tem um cara que... Ele faz silagem, daí a gente compra e ele vem entregar aqui em casa. Ah, que legal. Aí já reúne os companheiros e pega lá. Ah, eu não sabia não. 100 sacos, 200 sacos. Que vendia esse. E é barato o saco de silo, sai na faixa de 10 reais o saco. Aham. E ajuda muito, porque... Dá diferença, dá, né? Dá diferença. Você percebe. Porque antes a gente comprava, dava milho, fubá de milho. E o rolão. O rolão, é. Mas e gasta muito. E esse bastão, você já deu pro gado, não? Pra comer? Não, nunca dei. Eu dei na época do meu pai, que a gente tinha. Antigamente. Mas disse que não... Só pra encher a barriga, né? Só pra encher a barriga. Ele dá gosto no leite. Dá gosto no leite? Dá gosto no leite, porque ele é forte, né mesmo? Caramba, olha só. E hoje, como eu faço o queijinho... Não pode dar muito gosto, né? Se der, eu acho que vai soltar gosto no queijo. Isso que eu ia perguntar, o que você faz com o leite? Você faz tudo queijo, toma um pouco pro gasto, como é que é? É, a gente usa pro gasto, tem dois vizinhos que pega. Pega o leite? Pega o leite. Ah. Que eu vendo pra eles. Nossa, então essas vacas suas são boas de leite, hein? Pra vender pro vizinho, pra fazer queijo. Mas aqui pra nós é na média de uns 5, 6 litros, de 8 litros pra baixo. De 8 litros pra baixo. Mas é umas vacas que... Resistente. Resistente, o clima aqui. Dá de junho em diante, seca muito, cai muito geado. Mas é uma vaca que aguenta o batente. Sei. Agora se você é uma vaca holandesa aqui que dá lá 20, 30 litros. Não dá, né? Aí você tem que alimentar e ela sofre aqui, ela, né? Ela sofre, por causa do frio. Aqui é... Você falou que ia dar 8 quando é recém-parida, é isso? Recém-parida, é. Uhum. Aí eles vão caindo. Bam, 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 bam. Rodolfo, você nasceu por aqui também? Nasci aqui mesmo. No bairro? No bairro. Aqui é bairro do Zenâncio, né? Bairro do Zenâncio. Gonçalves, Minas Gerais. Isso. Então você é mineiro? Sou mineiro. Mas e como que é esse morar na divisa assim? Porque até o sotaque não é muito minerado, né? É, não é. A gente vê esse centão de Minas, mas o sotaque é bem diferente. É bem diferente, né? Bem diferente. É ali mesmo, aí é ali mesmo. É. Então aqui já tá bem na divisa, porque... Aqui já contamina com São Paulo, já né? Contamina.
O Rodolfo, o pai e a mãe faziam o que aqui quando você cresceu aqui? É, mexia com tropa, mexia com... Ah, seu pai mexia com tropa? Mexia, carro de boi. Mas ele plantava também, não? Mexia... Plantava também. Plantava também. Na época plantava cenoura, batatinha. Pra vender, então? Pra vender. Mas arava no como? No boi? No arado? No boi, no arado. Olha só. Aí quando eu nasci, meu pai não tinha boiada mais. Depois eu cresci, daí eu fiz uma boiada. Ah, você que fez? Eu que fiz. Eu amansei já o bezerrinho. Aí virou os boi. Mas como que você amansou o bezerro? Quem que te ensinou? Meu pai que ensinou. Ah, ele foi ensinando, foi ensinando você. Que legal. Aí eu amansei os bezerrinhos. Aí foi crescendo. E tinha lá 8 boi. Aí trabalhei desde 13 anos, 14 anos, já começava a trabalhar, a carrear. Mas aí meu pai faleceu, uhum. Aí dividiu as terras, aí vendi uma boiada. Mas eu gosto até hoje, se eu puder voltar a ter uma boiada, eu vou ter. Você quer? Vamos. Fecha aqui a porteira? Agora não tem. Agora tem que fechar, né? Ah, olha que beleza, os porcos ficam no pasto, né? Esse aqui faz tempo que eu não vejo um pasto de porco. Ah, eu fiz agora, eu tinha um pastinho menor ali. Agora deu largueza pra esse. Legal, vai fazendo que eu vou indo atrás seu. Tem angola presa aí? Tem uma angolinha crioula da galinha aqui embaixo. Essa é a história de o angola não choca o ovo dela? Não choca. Ela choca, mas ela bota muito ovo dela. Ah, e os de baixo fica frio, será? Aí fica frio. Aí os de baixo fica frio. Daí você pega e coloca pra galinha. Coloca pra galinha. Ah. Isso aqui eu comprei os ovos do meu compadre. Mas você quer ter angola aqui, porque você não tinha? Eu quero ter. Mas por que você quer ter angola, papo? Porque angola come muito inseto. Escorpião, que pra nós não tem mais. Formiga. Aranha. Muito até inseto. Cobrinha até também, cobrinha, né? Até cobrinha se come. Então é mais pra defesa, né? Pra defesa. Mas por que? Você comer a carne da angola, você não come? Já cheguei a comer também. Tá, mas não... Mas é carne boa também. É. É uma carne mais forte. É mais carne mais forte, né? É carne boa. Mais dura, o ovo, né? Delas que é muito bom pra memória. Ah, é? É o ovo. Pra memória? Pra memória. Opa. Ele é o ovo mais forte, o ovo de galinha. Interessante. Eu sei que a casca é mais dura. É mais dura. É mais durinha, mais né? Dura. Legal. E as angolas, quando ela vê uma cobra grande, ela não consegue... Ela avisa. Ela avisa, ela aponta, grita, a gente vai ver. Agora você vai preparar pra vaca, né? Vou preparar pra vaca. A vaca é o fubá de milho. Aham. Uhum. O farelinho de trigo. Farelo de trigo. E esse aí é? Esse é a ração. Ração pra leite. Pra leite. Legal. O Rodolfo, esse embornal aqui, quem que fez, rapaz? Eu mesmo fiz. Oh, que beleza. Mas era cor de vaca sua que morreu ou não? É, cor de cabrito. Ah, cor de cabrito. Isso aí era um tapete com a... Uma mulher deu pra esposa minha, um couro curtido. Ah, mas então eu ia perguntar como que você curtiu o couro, então não foi você que não curtiu. Não foi, Aí ele fez de... Ele é curtido. Aí você aí costurou? Aí eu fiz pra carregar a ferramenta de fazer cerca. É bom, é. Agora acho que é melhor ficar aqui fora, né, pra vaca entrar ali, fica melhor, eu acho. E essa que vai pra pegar? Beleza.
melaço. Esse melaço faz tempo que eu não vejo ninguém usar. Ah, faz tempo que eu tava. Essa aqui eu usava desde a época do meu pai, o pessoal já usava. Já usava, não, então é coisa antiga. Aí acabou. Parar de usar, né? Parar de fabricar. Parar de usar. Mas e agora voltou isso? Não? Tá tendo pra vender? Acho, mas e. É lá do lado de Alfena, a água pecuária que pega ela pra mim. Sei. Ah, então lá. Aqui você não acha? Não acho, na região não acho. Interessante. Mas você vê a diferença, alguma coisa? Vê a diferença. A vaca aumentou o leite, as vacas estão com a pelagem lisa. Uhum. E... só com melaço? E tem muito nutriente. Sei, sei. Que legal. E você bota pouquinho, né? Não é muito. É, né? Na base de 250 a 300 ml. Por vaca? Por vaca. Aham. Uhum. É um veterinário. O veterinário indicou. Ele ficou hospedado na pousada. E falou isso pra você. Aí eu sou meio curioso, eu gosto de perguntar as coisas. Aham. Uhum. Aí eu perguntei pra ele. Sucena, vem aqui. Aí o que não pode faltar é as imagens de manhã. Aí. São os protetores das criações. Quem que é? São Sebastião. São Sebastião? Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida, é que não tá dando pra ver. A vaca lambeu. É. Aí a vaca lambeu? A vaca lambeu. Ah, aí. Isso aí é os protetores, né? Legal que você falou, porque eu não tinha reparado. A gente acorda de manhã, já tem que agradecer a Deus, porque só de acordar com o olho aberto e vivo já é uma vitória de Deus, né? Fale pra você ver o melasso, esses tratinhos que eu dou, como é que a vaca. Nossa, tá lisinha, né? Tá lisinha. É. E daí, esse veterinário indicou pra mim, que ele é de São Paulo, que ficou hospedado ali. Aí o. Mas foi ele que puxou o assunto ou você que falou? Foi eu que falei. Você falou do melasso, né? Eu começo a assuntar, né? Assuntar. Então, eu converso demais. Não é bom, né? Aí ele falou pra mim a vantagem do melasso. Aí já veio turista aqui pra ver tirar o leite, o cara é veterinário. Aí contei pra ele, ele falou a mesma coisa do outro, que uhum. O melasso tem muito nutriente bom pra vaca. Nutriente bom pra vaca. Você já experimentou o melasso? Porque ele tem um cheiro gostoso, né? Tem um cheiro gostoso. Mas e o gosto, é bom também? Eu não cheguei a experimentar, mas eu acho que é o mesmo. É que você falou que você era curioso, eu achei que você tinha. Eu tenho problema no estômago, fico com medo de experimentar. Você tem queimação? É, gastrite. Gastrite, é. Você tava contando que você amansou os boi, né? Ah, amansei os boi, tem uma canguinha ali, tem um arado. Mas e era só pra arar ou você tinha carro também? Tinha carro também. Mas e o carro era pra quê? Pra transportar o quê? Ah, na época transportava milho, transportava mercadoria, assim, a cenoura, a mandioquinha. E levava pra Gonçalves? Eu não cheguei aí, que já, na época já vinha carro naquele lugar. Aham. Uhum. Não, mas é porque você falou que você amansou, né? Amansei. E aí, eu queria saber o que, que você usava o carro pra transportar. Ah, eu usava mais pra transportar lenha. Lenha. Molhão. Pra vocês mesmo aqui? É, às vezes fazia serviço fora também. Fazia serviço pros outros também, né? Pros outros também. Uhum. Puxar molhão, puxar lenha. Arar terra pra fazer a plantação, uhum. E puxar a madeira. Na época era liberado pelo Ibama o corte de araucária. Então não tinha problema, né? Não tinha problema puxar muita tora de araucária. Uhum. Você quando era criança, Rodolfo, você imaginava o que você ia ser quando era adulto? Você queria sair pra cidade? Qual era o sonho seu? Ah, o sonho meu foi só roça mesmo. Você já sabia que você queria ficar na roça? Já sabia, então? Não queria sair fora. Uhum. Então você está realizando seu sonho? Estou realizando. Porque hoje eu trabalho de empregado, mas a minha tradição... Você mantém, né? Mantém. Você trabalha numa pousada. Isso. E deu no horário normal, só que antes disso você tira o seu leite. Antes disso eu ir para o serviço normal lá com a pousada. Faz 21 anos que eu estou lá. 21 anos? 21 anos. Uhum. Aí eu tiro leite, trato de porco, cuido das galinhas. É isso que eu perguntava. Isso. Eu sei que faz tudo. Eu faço tudo. E a esposa, ela cuida da casa? Cuida da casa. Aham. Uhum.
Ela ajuda também aqui fora. A aveia, quando precisa, ela ajuda também. Ela ajuda, mas ela faz 3 marmitas de manhã. Pra quem ela faz? Pra mim, ah, para os meninos. E pros meninos seus. Você tem 2 rapazes de... Dois rapazes já. Uhum. Então... É a parte dela. Às vezes, um dia que eu tô me atrasado... Ela dá uma mão. Daí ela ajuda. Uhum. Aí eu tiro o leite, que é mais complicado. Porque ela trata os porcos, trata as galinhas. Uhum. Ô Rodolfo, como que é o nome inteiro seu? É Rodolfo Raimundo da Costa. E nascido aqui nesse bairro dos Venâncio, em Gonçalves, mesmo, né? Em Gonçalves. A data que você nasceu? Nasci 7/10/69. 69. 69. Novo ainda. Sou novo. Pra chegar ao 100, não dá nem no meio ainda. Não dá nem no meio. Ah, não, tem muita... Você já está programado para chegar no 100 já? Tô programado. Já tinha um contrato com São Pedro lá 100 anos. Parabéns. Mas não é 100 lá ficar encamado, não. É 100 trabalhando ainda. 100 trabalhando. Trabalhando, é. É isso aí, cara. Porque eu falo que a gente tem que fazer o que a gente gosta. Tirar o leite, cuidar dos porcos. Isso é a saúde, né? Isso é a saúde. É. Porque se a gente... Trabalhar forçado? Forçado não dá. E eu gosto de trabalhar na pousada também. Aham, uhum, você gosta que você faz lá? Gosto também. Você faz o quê? Serviço geral lá? Faço serviço geral. Aham. Uhum. Mas você parece que você conversa bem com os hóspedes também, né? Opa, vai cá. Olha, eu converso. O pessoal fica tempo lá conversando comigo. Porque a gente tem que dar muita atenção pro pessoal. Não, e é bom que você aprende um monte de coisa também, eu, né? Eu aprendo um monte de coisa. É. Então, tem esse... Esse lado. Esse lado que a gente aprende muito. E o pessoal aprende com a gente e a gente aprende com o pessoal, né? É isso aí. Você deixa bem leite pro bezerro, né? Porque o bezerro tá lindo, rapaz. Tá gordo aí. Nossa senhora. Bonito. Porque eu falo bezerro, até 60 dias ele depende do leite, porque ele come um pouquinho capim. É. Você tem horta aí, não? Rapaz, minha horta também não tem mais. Não tem mais? Não tem mais. Mas o menino meu vem do esterco. Ah, eles vêm. Eles ensacam e vendem? Saca e vende. Aham. Uhum. O rapazinho, eu dou esterco pra ele passar. Pra ele limpar e pra mim, ele vende. Vende a R$10 cada saco de esterco. Tá bom. A pessoa vem buscar aqui? Daí vem buscar aqui. Aham. Uhum. Aí o meladinho. Ai, rapaz, será que eu posso experimentar isso? Pode, quer experimentar depois do galão lá? Ah, do galão, porque esse aí já tá meio contaminado, já, talvez, acho, né? Acho que já faz uns 3 dias que tá aqui. Tá. Tem um galão fechado lá. Então põe num vidro menor pra ficar mais fácil, porque o galão ele é 40 quilos. Ah, não, é. Ele tem cheiro de melado. É melado mesmo. Mel de cana, mel parece. Mel de cana, é o mesmo... Mesmo cheiro mesmo. Mesmo cheiro. Vou recolher a outra. Sempre eu falo que se você for fazer a conta, olhar na ponta da caneta, tá pagando pra tirar leite. Tá pagando pra tirar leite. Vou deixar ela aqui. Ah, já pode entrar? Minha veluda, vem. Veluda. Veluda. Mas a gente tem que fazer o que a gente gosta, que é um destresse da cabeça, uhum. Mexer com as criação. E a gente tem a fartura em casa. Pois é, você tem um alimento bom, né? Alimento bom, e... tem o queijinho, tem o leite, uhum. E tem porco, tem uma carne, tem a carne de lata, tem tudo. Pois é, mas você falou tudo, a saúde é fazer o que a gente gosta, né? A gente gosta, é. Eu fico até tarde trabalhando, meus meninos falam 1h da manhã, às vezes eu tô fazendo fubá para as criação no dia de manhã. Ah, é? De que eu chego tarde, meus meninos falam, pai, tá ficando louco, vai morrer de trabalhar. Falo que nada, eu sou novo, tô com 49 anos, eu tenho que trabalhar muito ainda. A vida é boa quando a gente tá com saúde trabalhando. E... Isso aí. Porque o leite tá ruim de preço. Mas e... Mas aí você vende direto pro consumidor, né? Vende direto pro consumidor, vendo um pouquinho a mais. Aham. Uhum. Mas duas pessoas só que pega. Mas, aí, mas se for fazer conta de tudo que tá ruim, a gente cruza o braço e fica quieto. Se cruzar o braço e fica quieto, daí que o barco afunda. Aí que o barco afunda. Daí que o barco afunda, tá não pode certo, parar. É. E aí como é que você calcula assim? Você já tem vaca que tá mojando? Como que é pra não falhar o leite? Já tem. Eu tenho mais um agora que vai parir agora em maio. Uhum. Aí tem mais novilha, mas
4 novilhas. E quando falha assim, você compra? Como é que é? Você compra vaca? Olha, graças a Deus. Tem dado certo. 25, 24 anos que eu tô mexendo aqui em casa que eu casei, nunca faltou leite. Sempre a programação deu certo. Sempre a programação deu certo. Que legal. Aí eu arrendo uns pastos aí, levo as vacas no pasto. Eu prendo ela aqui. Beleza, vem aqui. Então, isso que eu ia falar, quanto você tem de terra aqui? Aqui onde é que a gente tá é 2,5 alqueires. Mas é da minha mãe, eu uso aqui um pedaço aqui, deve, não dá nem meu aqui. Tipo, aí fica só um pastinho pros bezerros. Tá. E o pasto porco. A das arrendo. Vacas se alô, arrenda então. Eu arrendo. Porque eu falo que tirar leite, hoje tem as ordenadeiras, né? É muito fácil. O cara bota lá. Mas é. Fazer isso é o que uma criança faz, mas o cara tem que entender, tem que ver a saúde da vaca. Uhum. A vaca tem que chegar no mangueiro de manhã, tem que ver como é que a vaca tá, ver como é que tá o bezerro. Não é só. Ela tem essa barda, ela vai lá onde é que tá o bezerro. Ela todo vai... dia assim. Todo dia a mesma coisa. Assim é a conquista. Vai lamber. Vai lamber o bezerro. E. Não é bom que deu mais espaço aqui pra mim. Isso, deu mais espaço. E então tem. É... Porque a gente que mexe com as vacas todo dia. Ah, tem um bezerrão ali, ó, querendo leite, ó. Ah, faz um favor pra nós aí. Vem cá, é na hora. Não, eu não vou entrar, não vou assustar. Vou ponhou um Nescau aí, um Todd? Já tá aqui já. Ah, faz muito usar assim. Ah, mas sempre você vai lá no voo zebiano, né? É, às vezes eu tô. Aí eu parei com a vaca. E menino, vai virar. Minha conquista, vem. Conquista, conquista. Vou ficar quieto pra cá, senão. Escuta, o pai dava dinheiro para vocês ou vocês ganhavam o seu? Como que era isso? Ah, na época a gente era solteiro, a gente trabalhava para casa. Para casa? O dinheiro que a gente procurava ficar na casa para ajudar a família. E quando vocês tinham necessidade, por exemplo, comprar uma roupa, um sapato? Aí a gente comprava. Você pedia dinheiro pro pai? Pedia. Uhum. Aí a gente ia sair de casa, já tinha que pegar dinheiro, porque... Naquele tempo a gente não tinha essas frituras que tem hoje dos bar. Era pão com mortadela. Pão com mortadela? Pão com mortadela. Mas e o que era? Um refrigerante? Não, vocês tomavam? Tomava refrigerante. Tomava refrigerante. É, mas eu nunca fui de tomar, gostar de refrigerante. Mas tomava o que então? Nada? Tomava nada. Tomava com... carregava garrafinha de café. Ah, você carrega? Carrega até hoje. Carregava você carrega café. A garrafa de café. Isso, pão de vovô. Café frio, né? Café frio. É. Hoje tem a garrafa térmica, eu acho muito volume carregar. Eu carrego no porta-mala, no porta-luva do carro, uma garrafinha de café. Mas que jeito? É de vidro a garrafa? Não, desce de plástico de água, de 500 ml. Ah, de 500 ml de água. É bom que já tampa direitinho, né? Já tampa. E a garrafa antigamente, você tampava com o quê? Palha de milho. Palha de milho? Palha de milho. Não era o sabugo, era a palha. Não era, a palha. Você fazia um... Fazia um rolinho dela, adrobava a palha. Mas tinha que levar de pé daí, né? Porque senão, na hora que entorna, é, moia, né? É, colocava ela em pé dentro do bornar. Do bornar. Isso. A gente tá falando de sapato, de comprar sapato. Quando é que você botou o primeiro calçado no pé? Ah, eu acho que eu tinha lá uns 8 anos pra frente. 8 pra frente? Isso, 8 anos em diante. Antes disso? Era descalço. Descalço. E era, o sapato era só pra sair de casa. Trabalhar era tudo descalço. Nossa, a gente saía buscar a vaca de manhã descalço, no meio da jada. Aí a vaca tava deitada, a gente levantava a vaca. Ficava em pé, onde é que a vaca tava deitada, com a quentura da vaca, para esquentar o pé. Não tinha blusa, eram as blusas fininhas. Quem que fazia a roupa sua? A mãe era não? Era minha mãe fazia. Mas ela fazia de saco ou comprava fazia tecido? Saco. Fazia de saco. Saco. Era, comprava sacos, aí... Alvejava o saco e... E fazia. Ela fazia. Tinha máquina de costura ou não? Tinha. Tinha? Tinha. Uhum. A casa sua que vocês moravam aqui, que jeito era? Era de pau a pique. Pau a pique. Pau a pique. E a cobertura, o telhado? Era telhado de telha mesmo. De telha comum. De telha comum. Uhum. Você... Mas, oi, fale. Era todo de soalho também a casa do meu pai. Tudo de soalho, madeira serrada. Tipo, madeira serrada no braço da serra. Devia ser a do Pinheiro Araucária, né? A do Pinheiro Araucária, exatamente. Uhum. Era aquela serra que fica, faz que os taleiros, um fica embaixo e outro em cima, puxando a serra. Uhum. Aí encostava a madeira na serra, na boiada de carro, nos boi, e rolava em cima, tia leva, que chamava, né? Então a madeira que fica no chão e outra vai lá na... Tia leva? Leva. Ah, leva. Leva. Ah, tinha a leva. Ah, tá. Isso, tinha leva. Uhum. O nome é leva.
Que leva mesmo, né? Ela leva. É. Aí rola duas madeiras, uma na ponta e outra no outro, pra madeira enrolando em cima, pra chegar nos talheiros. Pra chegar nos talheiros. Aí serrava com aquela serra. Mas você viu fazer isso? Eu cheguei a ver. Chegou a ver? Cheguei. Mas não chegou a trabalhar, não? Não era criança, trabalhar, né? Era criança. E... Porque não tinha motosserra nem nada. É. Hoje houve o desmatamento é por causa da motosserra, porque se não fosse motosserra não dava pra ir nessa machado, velocidade. Quem que ia nessa velocidade não ia. Não, né? Porque tinha o traçador, né, de roubar madeira. O traçador é pra derrubar? Pra derrubar. Ah, e pra depois serrar em tronco também. Serrar dava. Em tronco. Era isso. Pro traçador. Era pro traçador. Isso. Chegou a ver esse traçador? Cheguei. Aí eu trabalhei nesse traçador, cheguei a trabalhar. Tiaz, o povo deixa pendurado na parede, a recordação. É, né? Deixa. Na casa do meu pai ele tinha. Aí a gente puxa um puxa, outro solta. Uhum. Aí derruba a árvore, serrava os troncos de 4 em 4 metros, 3 metros, tamanho que fosse a madeira. Uhum. Aí já fazia logo um estaleiro perto ali e jogava em cima pra serrar. E aí saía as madeiras da casa. Uhum. Saía assoalho, saía o madeiramento. As tábuas pra janela, porta. Porta e janela. Uhum. Tava com assoalho. Você acompanhou alguma casa construída de pau-pique? Não. Você viu fazer? Já vi fazer. Vi fazer. E você viu, acompanhou que madeira que era os esteios, os caibro? E sempre o pessoal... os esteios colocava canjarana. Canjarana. Ou guatambu. Guatambu. Guatambu que é a madeira mais forte. Canela preta, você viu canela falar? Canela preta. E... até na verdade o canjarana ele aguenta mais no chão que o guatambu. Sim, aguenta. O guatambu usava muito para babar o drame. Ah, é? É o baldrame. O pau que fica embaixo. Embaixo. Assim. Fica do esteio no outro. Sei. Aí que vai segurar os madeiros de pé, né? Daí vem os vigotes. Se chama vigote. Aí bota o soalho em cima dos vigotes. Sei. Aí pra gente pôr e levantar a parede. Uhum. Ah, e daí em cima do soalho levanta as paredes. Levanta as paredes. Ah, legal. Aí bota lá os quatro esteios e as linhas e o madeiramento de cima cobre. E você lembra assim as linhas e aquelas madeiras que ficavam de pé assim pra segurar o bambu? Como que chama? Ah, que madeira que era? Era as linhas sempre colocava de pinheiro. De pinheiro. Pinheiro serrado, se fosse um pinheiro muito grosso, aí serrava, demanchava ele, vamos supor, lá de. Mas daí fazia um caibro mesmo, 15 então. Por, 10 por 15. Sei. Aí serrava os caibos lá uns 5x5, 7x7 uhum. e botava. E as madeiras que vai em pé em volta da parede é o... a gente chama de barrote. Sim, como que era os barrotes? Que madeira barrote que era? A gente cortava muito de pinho bravo. Pinho bravo. Pororoca. Pororoca. Casca preta. Espeteiro. Espeteiro não. Também, uhum. que é uma madeira que dura dentro da parede. Certo. A gente demancha aí uma casa antiga aí de 100 anos, as madeiras de dentro tá igualzinho. Tá mesmo, porque eu já vi isso. Fica no seco, né? Fica a terra no seco, protege. O barro protege. É. E as casas amarravam com cipó ou já era? Amarrava com cipó. Não era arame ainda? Não tinha arame, amarrava com cipó. Uhum. Aí botava os vigotes em pé e os barrotes, daí colocava a ripa, uhum. uma em frente à outra, com o barro bater, ela não cair e vazar do outro lado. A ripa era do quê? A ripa era de bambu. Bambu. De bambu. Aqui em cima dá bambu? Não, não dá bambu, mas não tem, o pessoal não plantou. O que plantaram tem bambu, mas ele dá mais no clima quente. Ele dá mais clima quente, por isso que eu tô perguntando. Aqui dá menos, né? Dá menos. Uhum. E aí, no dia de barrear? Aí chamar o mutirão. Mutirão. É, amassava com o pé, aquele barro, com a enxada, e pinga em cima, e chuva, chovia muito. E... aí, sempre tinha uma comida também no mutirão? Tinha comida, fazia o almoço, uhum. tinha comida. Aí o pessoal se... ah, era divertido barreado. Uhum. Eu já fui, né, eu fui em pouco, porque já era subir. Já era mais novo, novo você, mas né? Eu cheguei a participar de barreado. Hoje em dia ainda o povo se junta pra fazer mutirão, pra alguma coisa? Oi, hoje, dos anos pra cá, acabou. Nem pra bater laje, cobrir telhado? Nem pra bater laje. Nem pra isso? Nem pra isso. E o que eles fazem? Contrata as pessoas, então? Eu hoje tenho... agora esse dia foi batido uma laje ali, foi 3 caminhões de bitorneira, veio te ajudar. Ah, já vem com a bitorneira, já. É. Aqueles caminhões que tem aqueles negócios que despeja direto. Despeja direto. Nossa. Mas antigamente era tudo... hoje a tecnologia tomou conta. Pois é, eu costumo falar que a roça tá muito barulhenta, né? Tá muito barulhenta.
Tudo tem motor, tá mecanizado e tudo, é. Perdeu a poesia. Perdeu a poesia. É. Porque antes não, era. Hoje para tirar leite é tudo na máquina. Mecanizado também. Né? Porque parece que existe uma pressa, você tem que fazer logo as coisas. Fazer logo, né? É. E você não caiu nessa armadilha aí, não? Não caí ainda. Não. Não. Ainda não. Tirar leite mecanizado? É. Não, ainda não. É gostoso tirar na mão, sim. É, mas eu tô falando de outras coisas. Por exemplo, quando você roça aqui, seu pastinho que você tem, como que você roça? Ah, de roçadeira. Tá vendo? Já caí no barulho, já caí. Tá vendo? Então, é, só no barulho. Não tem jeito, né, cara? Não tem. Parece que se você não fizer desse jeito, não vai, né? Não vai, não dá tempo mais. Não dá tempo fazer tudo que é, você quer fazer, que né? O dia não tem... Uhum. Às 24 horas, a noite por dia não cabe, né, não cabe o trabalho. O ano não tem os 365 dias mais. Cortou. Cortou, né? Porque a gente acaba de entrar no ano novo, já daqui a pouco já é ano novo de novo. É, a vida tá muito corrida. E vai piorar, viu? Que quanto mais velho você fica, mais rápido passa. Né? Já passa, vou te avisando. Já pode avisar. Já vai ser desse jeito. É. Né? E agora, você tirou o leite, você vai fazer o quê? Agora eu levo lá dentro e tipo, nós vamos tratar dos porcos. Ah, vai tratar dos porcos, legal. Dos porcos. Aí a Dona Maria de Lourdes vai fazer o queijo? Preparar para fazer o queijo. Ela já joga o coalho direto agora ou não? Ou ela espera? Ela já joga. Já joga agora. Leite, tá. Prepara e já. Beleza. Só guardar essa corda aqui. Fica mais claro, é melhor, né? Olha, essa aqui é a roda do... É carro de boi que era? É o carro de boi que eu tinha aí. E essa roda você vai fazer o que com ela? Isso aí é relíquia. Relíquia? Relíquia. Mas tá aqui escondida, rapaz. Tá no lugar de destaque. É, tem que pôr ela na área lá onde é que tem o lugar de destaque. Pra todo mundo ver, né? Eu tenho uma canga, tá ali, pendurada. Você falou que tinha uma canguinha, né? Tem. E esse tacho aqui, faz o que nele? Ah, esse tacho eu achei no lixo. O quê? Achei no lixo. É de ferro? É de ferro. Gente, aí eu peguei e trouxe. E tá bom ainda. Tá bom e não sei porque que jogaram no lixo. Mas você não usou ainda? Não, nem serve pra usar mais, tá muito enferrujado. Eu tenho um novo de mexer com os porcos. Tá, pra fazer torresmo, tá no lixo, carne. Tá. Achei na lixeira. Nossa. Aí como é que ele tá? Mas não dá pra tirar essa ferrugem, cara? Eu acho que até dá. Eu falei, mas não sei porque que jogaram no lixo. Ah, você ficou cismado, pai, vai com uma quina. Eu guardo pra relíquia, tem um que era da época do meu pai, ainda tá pendurado lá pra relíquia. Eu gosto de guardar essas coisas dele. Aí eu pendurei ele aqui, falei, você vai levar, vai fazer lixo lá em casa, não, mas fica aí pra relíquia. Eu gosto dessas coisas. Bom, o que você vai fazer agora? Moer o... Em algum boi. É fazer o fubazão ou é fubá mesmo? Vou fazer o fubazão. Fubazão. Eu faço rolão para as vacas também, então. Vou pegar o milho, que o milho meu tá guardado ali no... Eu tenho esse milho aqui, o restinho do milho, quer ver? Aí. Ah, você tem esse aqui. E esse milho você comprou de alguém que plantou isso? Não? Você que plantou? Comprei do cara lá das Três Barras. Uhum. Comprei 50 sacos de milho. E esse jacá aqui, para que você... Esse jacá eu uso para... É relíquia também, ou? É relíquia também, eu uso para guardar palha de milho. Mas já cai, deve ter lá uns 30, 40 anos. Mas 30, 40 anos, cara? Sim. Olha só. Deixa eu passar pra cá. As palhas de milho é pro seu cigarrinho e pra acender fogo? Não, esse aqui eu guardo aqui, que na seca eu dou pra vaca. É uma silagem essa aqui. Ah, você dá pra vaca a palha? Vaca. Porque agora na época do pasto verde, ele não necessita tanto comer a palha. Que mas enquanto vem a seca, daí tá tudo guardado, eu coloco pras vacas. Mas aí você moe junto com o fubá? O que você não, faz? Não, coloco no pasto, assim, na grama. Mas ela come desse jeito? Come desse jeito. Nossa, mas então deve ser bom mesmo, né? Você come? Esse jacá de milho, esse jacá. Cara, eu nunca soube que era bom isso aí, não. A palha diz que é muito bom pro gado, dizia os antigos, tem muito óleo. Olha só, cara. Porque antigamente o pessoal plantava muita roça, né? Porque eu vejo o nego e queimar. E soltava o gado na palhada.
Sim, ah, sim. Aí tá. O gato comia muita palha de milho, comia o rastolho, que é os milho. É, mas menor. Aí eu achava que ele comia o talo, as folhas também, e, né? E isso, quando a gente solta na palhada, come tudo. É, ah, e assim, nossa. Alguma espiguinha que ficou. Alguma espiguinha, é. O talo, que a gente chama de cana de milho. Sim. Comia. Mas essa palha aqui, ó, beleza, eu guardo tudo aí. Nossa, eu nunca vi ninguém fazer isso. Você já viu, Everton? Já. Outras pessoas fazem isso também? Aqui, não sei se é regional. É, regional, é, né? Aqui tem esse costume. Mas a gente... E tem o rastolho também. Aí o couro que era... Sim. Que eu fiz o bornazinho é desse aqui. Ah, desse couro aí. Ei. Curtido. Você sabe aí, curtir couro ou não? Não sei. Não ah, sabe. Já curti, sim. Com o que você curtiu? Casca de angico? Não, pedaúme. Pedaúme? Pedaúme. Você compra as pedrinhas assim, hoje nem sei se ainda tem pra comprar, mas acho que deve ter. Ah. Aí você compra o pedaúme e coloca o couro no... Fazia muito couro de cabrito. E aí você coloca o couro pregado na madeira, na tábua do paiol, assim, por exemplo. Uhum. Aí você coloca o leite. O couro já tá seco, já. Não, já comeu tudo a carne. E o couro verde. Couro verde. Assim que você coloca o couro, você coloca ele no... Assim que bota no... No assoalho, assim, no assoalho do paiol, por exemplo. Uhum. Aí você bota leite, o pedaúme e leite. E cega a gente cê grava um sabugo de milho. Esfregava pra, pedra... Pra amaciar e pra soltar aquele resto de... Aquele... Vamos supor, o resíduo da carne que ficou sei. Ali, que é o resto das carnes. Entendi. Pra sair, pra ficar limpinho. Mas e... Aí vai colocando leite todo dia pra até ele enxugar, secar. Sei. Aí ele vira desse jeito aí. Aí ele fica duro assim. Aí fica. Esse jeito eu nunca conheci, eu nunca soube o que fazia. É, não. É feito no... Pedraúme. No pedaúme, ele fica maciozinho aí. Isso aqui não foi eu que curti, mas é o mesmo tema que eu fiz. Parece que o jeito que você fazia, né? Eu fazia aí. Mas couro de vaca dá certo assim também, com pedraúme, não? Olha, com couro de vaca eu nunca fiz, mas eu acho que... Acho que até dá, viu? Porque, apesar do couro da vaca é um pouco mais grosso. Né? É, por causa de ser mais grosso que eu tô pensando, né? Porque o couro da vaca a gente fazia... Eu cheguei a fazer, a gente estaqueava ele. Isso. Com bambu. E pendurava na árvore. E pendurava na árvore pra depois fazer os... Rabo tiradeira, brocha, tamoio das cangas dos bois, né? Pra trabalhar com os bois. Mas aí fazia com ele duro mesmo, assim, deixava na água... Aí eu botava ele na água, botava porque na ele água. Secava, ele ficava duro, daí uhum. Botava na água pra emaciar pra gente conseguir trabalhar com ele. Certo. Aí ele virava como for. Como é que fala? Comprado, esse negócio, como é que chama? Sola. Sola. Isso, parecia uma sola parece... de maciozinho. Uhum. Pra gente conseguir trabalhar com ele. Tá. Aí esse aqui é o arado dos bois meu aí. Ah, esse arado que você usava? Esse arado aí, tá aqui guardado pra relíquia. Relíquia também. Relíquia também. Aí a corrente, a madeira. Aham. Uhum. Tá tudo aí. E os porcos, Rodolfo? É para vocês consumo ou você vende também? Eu vendo também. Quando sobra, eu vendo também. Quando sobra. Mas eu só uso a banha do porco. Ah, é? É. Mas e a carne? Não, assim, a... Como assim? A carne, na parte do óleo, por exemplo. Ah, entendi. Você não usa óleo na sua casa? Não uso óleo, é só banha de porco. Nem pra fazer fritura, nada assim? Nada. Mas por que isso? Porque falaram pra você que era ruim o óleo ou porque é costume? Olha, eu como óleo, eu sinto ruim. Você sente ruim quando sinto, você come óleo? Como se diz, o gastrite reclama. O gastrite reclama, mas na banha do porco não? Na banha do porco não. Olha que legal. Quando eu vou comer alguma coisa assim, que eu sei, ah, mas será que vai fazer mal? Eu falo, não, eu vou pedir licença pro gastrite. Pro gastrite. E desde criança até hoje, nunca comi no óleo. Mas a esposa também concordava com isso? Concordava também. Uhum. Os meninos, tudo todo mundo. Tudo come na banha do porco. E quando vai fazer bolo, essas coisas, e aí? Aí bota a gordura do leite que guarda. Ah, gordura, a nata do leite. A nata do seu leite. Olha que legal, cara. Pra dizer que eu não consumo óleo, eu compro às vezes, de vez em quando, uma garrafa de óleo, um litro de óleo, pra preparar uma macarronada, só esses tipos assim. Sei. Mas é fritura, né, gordura. Não, mas na macarrona você pode botar azeite, cara, não precisa ser óleo. É, né? pode botar azeite. O azeite é mais saudável. É mais saudável. É fritura... Na comida, é tudo, tudo na banha de porco. Olha tudo que legal. Do porco. Muito bom. Porque o óleo tem muita química, né?
Mas então tem os porquinhos aí, a gente tem carne de lata, tem a carne pendurada no fumeiro. Mas hoje tava vazio lá o fumeiro. Hoje tá vazio, acabou. Acabou. Tá na hora de matar hoje. Tá na hora de matar. E... então você vai me chamar quando for matar. Eu vou chamar. Legal. Aí a gente... então tem fartura, né? Graças a Deus. Porque eu falo que se mora na roça, a gente gasta pouco. Uhum. Porque a gente tem muita coisa. E eu mesmo é difícil ir na cidade comprar carne no açougue. Mas eu compro só carne de porco, frango, ovo. E vocês ainda fazem aquela coisa assim, quando um mata o porco, vai uma parte pro outro porque é muito grande o porco, não? Ah, a gente faz, ainda, ainda é, tem isso aí. Agora, se de mim eu matei um, era grande, eu dividi pra quatro. Quatro pessoas? Quatro, mas dei vendido. Você não era dado, né? Não, não é, vendido. Já mudou um pouquinho, já né? Mudou um pouquinho, é. Ah, eu tô gostando desse negócio eu pra botar no nariz. Vou colocar essa máscara porque por causa do cheiro. É, ajuda a não entrar no pulmão, né? Ajuda a não entrar por causa da fumaça do... é o pozinho, né? Posso ligar? Por favor. E vamos lá. Ah, essa manivela que eu pedi. Você já chegou a ver esse motor? Não. Nunca viu? Nunca vi. Eita. Mas eu sei o barulho que ele vai fazer. Já sabe, foi um barulhão. Eu nunca vi ligando. Tá aí o fubá do milho. Esse fubá é que você dá para as vacas, para os bezerros. E para os porcos aí. E para os porcos. Aí, só um fubá. E para os pintos você não dá isso aí não. Você, dos pintos você faz de outro jeito. Eu faço na mão. Você faz na mão, um pouquinho mais graúdo. Tá. É aí, bom, né? Eles precisam de maiorzinho. Eles precisam de maiorzinho. Maiorzinho. Isso aí dá para quantos dias? Um dia só. Ah, uma lata que eu moí uma vez. Uma vez? Uma vez. Eu já moí um pouco de noite. Aí. E essa resta de alho, eu sei que plantou aqui, não? Eu plantei. Ah, eu planto alho. Você planta alho? Pronto. E é semente isso aqui antiga? É semente antiga. Uhum. Isso aqui ela já acabou. Porque eu colho os maiores. Você usa os maiores, isso aí você vai usar pra plantar. Não, é, os maiores estão tá guardados lá dentro para o consumo. Uhum. E os miúdos para dar para as vacas. Você dá para as vacas? Para as vacas. Para que dá para as vacas isso? Contra berne, carrapato, uhum, morcego, cobra, verme. Você mistura no meio do sal. No meio do sal. É, até esse pau que deu só cai. Bota o alho. Ah, você soca. Aí põe no balde. Com a palha e tudo, não? Vai com a palha? É, vai com a palha. Até tem um resto aqui. Aham. Uhum. Eu pego esse bagacinho. Olha que legal. Assim. Mas esse aqui tá muito humilde. Uhum. Porque ele debulhou. Aí você soca aí dentro. Bota um pouquinho de fubá. Bota um pouquinho de fubá, não sei qual que deu. Isso aí você aprendeu com o pai, de certo? Aprendi com o pai aí. Uhum. Aí soca assim, ó. E mistura no sal. E mistura no sal. Você aí... já ouviu falar de queimar a palha do feijão e do alho? Na época que eu plantava feijão, eu usava muita palha de feijão pra dar pro gado. Era isso mesmo, né? Mas queimada? Queimada. E joga, espalhava no sal? Espalhava no sal. Isso aí pra quê? Pra limpar o sangue, pra dar... é, que era? Tipo, vamos supor, um mineral pro gado. Sal mineral? Sal mineral. Não, uhum, tinha sal mineral, a gente dava isso. E combatia verme, um monte de coisa. Eu dava muito pra boiar de carro. É? É. Uhum. Até isso... eu estou fazendo, eu já apanhei pras vacas, né? Ué, você que sabe. E as vacas, eu vou olhar mesmo pra vaca. Mas você dá isso aí de quanto em quanto tempo? Ah, todo dia cava no coxo, eu já ponho outro. O sal. E sempre tem o alho? Toda vez tem o alho. Ah, toda vez tem o alho. Toda vez. Ah, que legal. E daí eu planto o alho mais graúdo. Ah, o que dá graúdo eu deixo pro consumo. Aham. Só pegar um. E os outros você planta? E os outros eu planto. Você tem dia certo pra plantar alho? Época certa ou não? Tem mês de março. Mês de março? Mês de março. Você não segue aquilo de plantar na sexta-feira maior, não, né? Não, o pessoal aí usa fazer isso, mas eu nunca fiz, não. Você escolhe o mês de março? O mês de março. Tá certo. Porque se ponha, se plantar mês de abril, dá a cabeça aberta. Uhum. A do mês abril, a cabeça do alho abril. Abril? É. Legal.
Esses truquezinhos que eu acho legal, o pessoal, por exemplo, pessoa que quer se mudar pra roça e tal. Isso, aprender essas aprender, coisas simples, né? Misturar sal com alho. Com alho. Gente, melhorar a saúde do gado. Porque, né? Se a vaca tiver prenha muito próxima, lá de 7 meses, 6 Sei. Meses, 7 meses, uh-huh. aí é bom, gente, dar menos alho. Menos. Senão ela aborda. Ah, é abortivo? É abortivo. Olha, cara. E a cinza também do feijão. Também é abortivo. É abortivo também. Tá. Se a vaca tiver muito... Então tem que separar, né, essas tem vacas? Tem que separar. A gente uh-huh. separa, dá... Uh-huh. Aí pode dar, mas dá menos. Sei. Aí eu faço essa farofa com alho, fubá e boto no coxo. Sei. Mas aí você bota misturado no sal branco, né? No sal branco. Tá. Sal mineral e sal branco. Tá. É pra render, né? Porque pra senão... render. Essa aqui é a colher de mexer o sal, aí. Eu boto aqui para as vacas comer. Porque é invito de dar berne nas vacas. Que legal isso, viu? Porque como a gente tenta fazer o máximo possível para usar menos medicamento nas vacas. Menos química, né? Menos química para do leite. Gente, é isso aí que é o coxo? Esse que é o coxo. Nossa, que madeira será que é isso, rapaz? Isso aqui é canjarana. Isso é canjarana? Canjarana. Olha que bonita ela. Muito linda, esse cara. Esse coxo é muito antigo. Muito linda, canjarana. Tem. Mas eles nunca comem demais isso aí, né? Não, dá uma lambida. Nunca come. Eles comem todo dia. Todo dia um pouquinho? Todo dia um pouquinho. Nossa, olha que legal. Eu achava que esse negócio do alho dava assim uma vez cada 6 meses. Não é, não? Ah, não, pra prevenir mesmo. Pra prevenir mesmo é todo dia. Vamos supor que é acostumado a dar sal pro gado uma vez por semana, bota uma vez por semana. Agora aqui, as vacas de leite, por exemplo, eles comem sal todo dia. Todo dia. Acabou do coxo, eu já tenho que pôr quem chega do pasto de manhã, não sei se você reparou aquela hora. Não, eles eram aqui, não reparei, não. Não reparei, que legal. Porque eles vieram comer. Isso não dá sabor no leite, o alho? Não dá. Não. Eu não sinto, não, não dá, não. Você não sente, né? Não sinto. Tá, eu também não senti, eu tomei e não senti nada, não. O queijo também não tava com gosto, nada. Porque daí as vacas que estão solteiras, porque a gente chama de vaca solteira, que não tá dando leite. Aí eu boto só uma vez por semana, daí eu boto um alho uma vez por semana. Legal. Pegar água agora para temperar o fubá, misturar no milho. Ah, tá. Pô. Entendi, eu fico até meia-noite assistindo esse vídeo. Agora você vai ficar até meia-noite fazendo, né? Fazendo. Mas eu vou querer voltar aqui, viu? Ah, volta. É, porque hoje eu já vi que nós não arranhamos nem um pouquinho da história. Nem a história, é. Ainda tem a Maria de Lourdes, né, Maria de Lourdes? Não, eu tô por fora, hein? Vamos lá por fora? Eu não quero, não, querida. Você é a parte da cozinha, filha? Não, eu tenho vergonha. Você tem vergonha? Tenho. Mas então quando você vê o vídeo lá do Rodolfo, aí você vai se acostumando com a ideia e tal. Sei não. Mas eu sou muito assustador, ou o que que é? Ou é a câmera? A câmera, tem. É a câmera. Ainda bem, pelo menos, que não sou eu. Não tem falar em frente à câmera, não? Eu já vi que você não tem. Eu já acostumei. A gente já fica um pouco. Como você acostumou? Então você já tem experiência não, nisso? Não, assim não. É acostumado a atender muita gente, né? Ah, lidar com o público, lidar né? Lidar com o público, tá certo, 21 anos também. Aí. Mas porque gente... você era mais acanhado antes? Era. Quando eu comecei a trabalhar no serviço que eu faço hoje, eu era chuco. Uhum. Mexer com burro brabo, vaca braba, boi brabo, né? Ih, meu Deus, mexer com os problemas. Mas a gente chega no eixo. É. A gente costuma, né? Costuma, é. A primeira vez que eu fui atender um turista, nossa, aquilo era o fim do mundo. Então, você deu coice, não? Como foi? Não, fiquei quietinho, fiquei tremendo. Ah, você ficou tremendo? Porque a gente tem que conversar com a filmagem. Como se estivesse conversando no cara a cara. Isso mesmo, tem lógico. Uma imagem na frente da gente. É, pra parecer natural, né? Pra parecer natural, meio caipirão assim, fumando cigarrinho de palha. Agora nós vamos tratar dos porcos. Vamos tratar dos porcos. O leite já tá tirado. Eu boto, você mistura aí mesmo? Eu boto um pouquinho de água, porque... É, eu já vi o povo botar água mesmo, ou senão soro, né? Eu boto soro, só que mesmo no meio do soro, eu boto água porque por causa do sal a porca tá grávida. Ah, aquela história. Aquela história. Isso aí é o quê? Soro. É o soro. Eu uso o soro meu daqui de casa,
E você arruma de outras pessoas também? Do amigo meu também, que me dá o soro. Mas você sabe que do soro dá pra fazer um queijinho, uma espécie de uma ricota, né? Isso, uma ricota. E agora é fubá, hein? Agora a gente bota o fubá. Aí eu boto os porcos de crilha. De criar, a gente bota o farelinho de milho meio. Uhum. A farelinho de trigo. Os porcos de crilha, você fala que é as porcas? É as porcas. Então agora você vai alimentar as porcas. Vou alimentar as porcas. Ela já tá prenha já? Já tá prenha. Eu gosto de alimentar ela primeiro, porque ela vê o barulho da gente mexer. Se demorar pra dar pra ela, pode ela bordar o leitão, né? Sei, ela fica nervosa, né? Nervosa. Ah, olha só, é importante. Não estresse o seu animal. Não pode estressar. Tem que ir nela primeiro, porque ela tá grávida. Eu nem lavei aqui hoje. Porque apareceu uma pessoa que atrapalhou o seu não, rotina apareceu aqui. Uma surpresa. Eu fiquei tremendo. Você ficou tremendo. Ei, vida boa, vida roça, né? Outra. Aí, ó. Ela tá prenha, ela vai nascer agora. Nossa, tá por pouco, né? Tem ela pro dia 18 de março. Por aí, se abre. Mas e esses outros aí, o que que é? Esses outros que tá aí dentro. Esses aí eu vou deixar pra crescer mais e a gente bota pra engordar. Uhum. São duas fêmeas e o macho vai ser o reprodutor. Tá, você vai deixar ele pra... de outra porta, então ela vai nascer. Ah, tá. Daqui 40, nasce 40 dias, ela já entra aí no cio. Aí pode cruzar com ela, né, que é de outra porca. Isso, aí pra lá ter os capados e os mais três. Tá pra... Você sempre teve porco? Sempre tive. Nunca parou de ter porco? Nunca parei. Ah, e o pai tinha também? Tinha também. E os porcos vocês vendiam? Ou eles... Vendia. Em pé, vocês iam tocando o porco? Ia tocando, cheguei a levar porco ter tocado aqui em São Bento. Pois é, isso me contaram ontem e eu fico achando é um mistério, né? Como é um mistério. Como que o porco não foge, como que nada? Aí me falaram... Porque ele dá um pouco de trabalho de sair do terreiro da gente. Pra sair que é difícil? Isso, pra sair. Mas aí, depois que ele sai... Ele não sai da fila, ele assim? Ele não sai da fila. Uhum. Aí ele vai beirando mais barranco, ele fuça, ele deita, toma água, das folhas, mas daí me falaram lá que geralmente que vendia era porco gordo. Porco gordo. Então ele não conseguia fugir, né? Nem andar depressa. Porque né? Ele não tem força pra correr. Não tem força pra correr. Mas né? Tem que ter paciência. Tem que ter paciência. Tem que levar uma marmita no bornar, comida. Uhum. E onde é que eles deitam, a gente tem que sentar tem que ficar esperando eles levantar. Não tem pode que mexer com eles, né? Tem que respeitar. É, senão chega muito magro lá também, né? Chega muito magro. Mas depois de se soltar e vai embora. Escuta, quem que mata o porco pra vocês, Rodolfo? Ah, eu é o pai do Everton. O pai do Everton que marca? Eu nunca matei, não tem dó. Você tem dó de matar? Tenho dó. Então você sai de perto. Eu ajudo, às vezes, a segurar, mas... Mas e a dó não atrapalha? Não atrapalha. Não? Não. A sua dó não, né? A minha não. Porque diz que tem gente tem. Que tem dó que o porco não morre, né? O preto, mesmo se ele ficar perto, o porco não morre. É? É. Mas eu imagino que Deus deixou o porco com alimentação pro homem. Uhum. Então, ele nasce, ele cresce, engorda, o homem prepara ele, depois vai pro abate pra dar o alimento, né? Já é da natureza. Da natureza da que natureza, Deus criou. Que Deus criou, é. Tá certo. É como se planta um pezinho de alface, né? Uhum. Você planta aquela mudinha tão pequenininha, ela vai crescendo, você corta ela e consome ela. Uhum. Né? Você também tá dando fim na vida dela, tá né? Tá dando fim na vida dela, porque qualquer planta, ela é viva. Uhum. É. É viva então, também. Então, isso aí é uma bênção de Deus, as criações que Deus deixou para alimentar o homem. Entendeu? Legal. Agora eu vou lá tratar dos outros. Vou tratar dos outros porcos. Tem mais. O do pasto você trata também, que tava no pasto? É esses aqui. Ah, esses que tá preso, né? Esse... O do pasto você não trata, que tá solto. Então esse aqui, ele atravessa aqui, ele vai lá naquele pasto. Ah, é tudo solto tudo mesmo. Tudo solto aí. Uhum. Ele veio aqui agora pra comer. Ah, já sabe, né, o já horário. Já sabe, tá. É. E qual é os outros que vocês tem vão... Tem água ali no coxo, tudo. E qual é os outros que vocês vão tratar tem agora? Tem água aqui no coxo, é desses aqui. Aí tem mais dois lugares pro lado de lá. Aí tem a água aqui do coxo. Aham. Uhum. Opa! Corre direto aqui. Corre direto aí. Aqui tem mais porco. Tem mais porco. É esse aí que você vai tratar agora, não? Tem esse. Tchou, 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 tchou. Tem esse mais três que eu acabei de mostrar pra... Pra engordar. Pra engordar. Uhum. E aqueles um ali? É aqueles um lá. Uhum. Então vai crescendo, eu vou passando pra lá pra eles engordar.
E que mais que você dá assim, quando você tem abóbora sobrando? Isso, quando tem abóbora, inhame, chuchu, inhame. Mas você tem plantado aqui, não? Não tem, assim eu pego do... Pega dos outros. Compro do pessoal. Tá. Quer aí, dizer que plantar você não tá tendo tempo mais, né? Não tem tempo. Eu tinha um pé de chuchu, nessa árvore. Engordei muito porco, mas o chuchu morreu. E não dá tempo de a gente cuidar. Tá. Mas o chuchu dele, se você deixar largar uns três chuchu ali, ele volta, né? Ele volta, é. Até plantei, um tio meu deu umas mudas de chuchu, plantei, estava grande já. Ah, foi uns leitão lá, arrancou, não deu tempo de eu fazer uma cerca em volta. Tá. É muito corrido, né? Muito trabalho. Mas a gente precisava plantar essas coisas. Precisa, tem chuchu, tendo abóbora, não precisa estar gastando muito. Inhame também, né? Porque inhame você cerca um pedacinho ali numa área mais molhada, né? Mais molhada. Isso aí. Aí daí os porcos eles comem aqui, eles vão lá e voltam aqui. Uhum. Toma água, tá na liberdade aí. Sim, isso é bom, né? É. Cria solto assim, dá menos doença, né? Dá menos doença e dá menos estresse no porco. Sim. Aí sente à vontade, eles vão na sombra, eles vão no sol. Eles escolhem. Eles comem um capinzinho. Comem uma coisa mais verde, né? Mais verde aí. Eles comem bicho da terra também, minhoca, come, essas coisas? Come minhoca, também. Come muito. Uhum. Eles gostam de estar fuçando. Fuçando, né? Agora eu vou lá tratar dos outros. Vamos tratar dos outros. É mais duas cocheiras de porco. Olha lá, as vacas já foram comer o sal lá. Aham, uhum, todo mundo já foi lá, todo lamber. Mundo já foi. E todos eles apetece comer esse sal ou não? Apetece. Todos apetecem? Apetece. Eles gostam? Eles gostam. Eu boto o fubá do milho no meio, né? Aí vocês não gostar muito do ar, daí fica com medo do fubá. Ah, entendi. Você dá uma enganada nisso. O fubá agrada, né? O fubá é gostoso. Eles vêm com tudo pra comer, vem, né? Vem com tudo aí. Tem um cheirinho de queijo já? Tem um cheirinho. Eu castrei eles a semana passada. Aham. Uhum. A gente casta o porco na lua cheia. Ah, na lua cheia? Na lua cheia. Por quê? Porque a lua cheia o porco ele enche mais, ele engorda mais. Engorda mais. Na minguante ele se diminui. Mingua. É. Mas você que castrou ou foi o seu cunhado? Foi o meu cunhado também. É o pai do Everton? O pai do Everton. Tá. Ele castra porco pra mim. Que... Você tem dó pelo jeito, né? Ah, eu tenho dó. Eu não aprendi a fazer nada até agora, não aprendi mais. Não aprendi a castrar, não aprendi a matar. Das coisas da roça que tem pra fazer, você gosta de tirar leite? Gosto de tirar leite, gosto de mexer com porco, tratar. Mexer com essas porco, coisas, tratar, mas. Mas na parte de abate. Negócio de sangue não é com de você. De sangue não é comigo. Sofrimento não, né? Sofrimento não, é. É bom o bichinho dar assim com saúde vivo assim, uhum, né? Tô escutando, tem um corguinho aqui embaixo, não tem? Tem um riozinho aqui. É riozinho mesmo? É riozinho mesmo aí. É bem água, né? Tem água, mas antigamente tinha muita água. Tinha mais água? 40 anos atrás. Lá vai a história, que antigamente tinha mais água, né? Todo mundo fala isso. Era na beirinha do barranco aqui, ó. Tanto assim? Tanto. E nós estamos na época das águas, né? Na época de fevereiro, o rio nessas alturas. Era para estar mais alto. Era para estar mais alto. Por que você acha que está tendo menos água? É, o tempo mudou, né? Você acha que é o tempo? Mas você não acha que é a interferência do eucalipto, braquiária, açude das pessoas, o poço artesiano? É muito consumo, muito poço artesiano. Você acha que faz diferença? Faz diferença. Porque hoje um rio desse que todas as minas d'água nascente desaguava nele. Hoje já está tudo armazenado em casa, já não vem mais para o rio. Armazenado, armazenado, né? Antigamente o povo não armazenava água. Não armazenava água, era bica d'água, né? Eles desviavam, mas não armazenava, não armazenava, né? É. Pegava lá um balde d'água, mas encheu tava o balde, correndo, a bica estava correndo. Tava correndo, né? Hoje já não tem mais isso. Uhum. Porque esse rio que eu falo, se for medir ele 40 anos atrás e medir hoje, praticamente já acabou. Não fala isso. É, eu considero que acabou. Sempre eu falo isso, pessoal. Porque hoje, vamos supor, eu não tenho uma terça da água que tinha antigamente. Era na beirinha do barranco, pra você ver quanto que nossa, tá. Nossa, é muito. Praticamente, acho que nós estamos na época da chuva, em fevereiro. Né? Acho que um quinto da água, mais ou menos. Ou aí um quinto. Mais ou menos, né? É, vamos supor, se ela desse lá 10 polegadas de água 40 anos atrás, hoje ela não tá dando uma mais. Uhum. Ah, diminuiu muito. Escuta, eu tô e vendo... E o tempo dá muito sol também, né? Não chove mais pra aumentar a água. Ah, tá chovendo menos. Chove muito menos. Menos. Porque antes chovia aí 30, 40 dias, 60 dias, só de chuva. Sei. Então a água corria, essas águas aqui. Aqui na época eu era criança, na casa do meu pai lá, a enchente varava por aqui, ó. Nessa pedra, eu lembro certinho. Ah, chegava naquela pedra ali chegava em cima? Chegava naquela pedra.
Gente, mas é muito alto. Muito alto, a enchente varava ali e atravessava para aqui abaixo, saía lá no pé de limoeiro e caía no rio e ia embora. Nossa, muito, muito. Agora hoje, tá fazendo 10 anos atrás que deu uma enchente que a água chegou no pé do pinho. Sei, mas longe, Lespinho Bravo aí. Lespinho Bravo, faz 10 anos. Depois disso a água não chegou mais. Uhum. Esse ano nós já estamos praticamente quase chegando em março. E não... acabando o tempo da chuva. Essa água não saiu fora do rio. Nenhuma vez. Nenhuma vez. E a sua água de beber, onde você capta ela? Eu capto de um terreno do vizinho, uma mina lá em cima, lá no alto. Aí você traz no tubo preto? Traz no tubo preto, a mangueira preta. E como é que é o lugar de pegar ela lá em cima? Que jeito que é? Lá ela nasce debaixo de uma pedra. Uhum. Aí eu captei ela e botei uma caixinha lá e uma boia. Então fechou a torneira, ela derrama na própria mina. Entendi. Pra ela abastecer lá, porque hoje o pessoal faz muito. Puxa tudo embora. Puxa tudo pra baixo. A mina vai só, secando, só secando. A umidade tem que ter em volta da mina. Então quando você não tá usando aqui, lá fecha. Ela tá derramando lá na mina. Tem uma caixinha, legal, cara. Ela derrama em volta da mina. Muito parabéns, viu? É, tem que ser assim. Ainda bem que você pensou nisso. Tem que pensar nisso, porque se puxa tudo, ela não tem umidade lá. Verdade. Aí daí já chove pouco. É. E de vez em quando precisa limpar lá, que cai alguma pedra, sujeira, não? Ou tá tão protegido que... Não, difícil. Onde é que eu protegi ela lá, eu falo que não entra nem formiga. É mesmo? Muito, muito bem fechado. Tá bem fechadinho. Eu botei pedra, botei madeira em cima, bem fechado. Ah. Aí botei uma lona preta em cima, uma lona plástica e botei terra. Então só eu pra achar onde é que é a nascente lá. Mas e a boia tá lá dentro desse lugar? Não, daí tem uma caixinha... Ah, pra fora disso. Fora. Ah, entendi. Tem um tamborzinho lá pra fora. Uhum. Aí tem a boia, ela encheu, ela volta a derramar dentro da mina. Então nunca você teve que limpar lá? Agora esse tempo entupiu, mas era aquela bucha d'água, sabe? Já viu falar? Não. Tem a bucha d'água. Bucha d'água? É uma raizinha que vai formando, ela aí vira e fez uma bucha de... Você limpou com uma vareta ali, alguma coisa, não? Aí eu fui preciso tirar a lona, a terra de cima. Ah, você desfez tudo. Desfei tudo e fui puxando, saiu uma fita grande. É raiz de planta? É raiz de planta. É raiz de planta que ela vai formando. Ela parece o formato daquela bucha... Sei, sei. Que a gente planta. A bucha de limpar, de tomar banho, isso, né? Isso, de tomar banho. Legal. Ela daí vai formando aquela bucha d'água, daí entupiu, mas só isso. Falar em tomar banho... Vocês tomavam banho no rio, em bacia, em gamela, como que era? Era banho na bacia. Na bacia? Na bacia. Tinha um quartinho pra tomar banho assim, só pra tomar banho? Como que era? Não, era no quarto mesmo, a gente... Cada um levava no seu quarto levava a água? Levava no seu quarto, eles chamavam pra segrar as costas. Pra segrar as costas? Lavar as costas. E esfregava com a bucha mesmo? Lavava com a bucha mesmo, é. E o sabão, o que que era? O sabão era sabão de cinza. Sabão de cinza. Sabão de cinza. A mãe fazia? A mãe fazia. Oh, beleza. Eu até hoje eu uso sabão de cinza pra lavar o cabelo. Pra lavar o cabelo? Pra lavar o cabelo. É bom, né? É bom. Não perde a cor do cabelo aí, ó. 49 anos aí, ó. Nossa, olha, gente. O cabelo tá preto, ó. Sabão de cinza. Shampoo natural. Pra manter o cabelo. Olha, antes da gente sair daqui, eu quero mostrar aquilo ali. Aquilo lá é imbira? É imbira. Isso aí foi você que plantou aquela imbira, não? Eu plantei. E você usa pra quê essa imbira? Pra gente amarrar saco, amarrar porco. Agora, por que você plantou num lugar tão difícil de chegar, rapaz? Porque ela tem a parte boa dela e a parte ruim. Como é que é isso? Se a gente plantar ela onde é que a vaca come, ela entuxica a vaca morre. Ah, então você está protegendo da vaca. É, protegendo da vaca, ali a vaca não entra para comer. Entendi, tá. Porque ela é uma imbira, a vaca vai comendo, ela engole inteiro. E aquele negócio enrola vaca, lá dentro? Na hora da vaca ruminar, ela não volta. Aí a vaca entuxica. Porque ele é um fio comprido. Ele é um fio comprido, uma espécie de uma corda do mar. Cara, marbante. Eu não sabia, a vaca come isso, e então. E a vaca come. Ah. Então tem que plantar onde a vaca não entra. O porco não tem problema em comer isso, não? Eu acho que se comer é capaz de dar problema também. Também. Apesar que o porco não volta pra ruminar. É, no ruminante, né? No ruminante. É. Mas eu não sabia isso aí da imbira, não. É, a imbira aí, ela é tóxica. E porque olha... ela... A vaca come, daí ela, na hora de remoer, é como se a vaca tivesse comido uma fita de pano. Pois é, aí ela fica uma parte no estômago, outra no outro estômago. E outro no outro estômago. Aí, deve dar uma coisa esquisita nela. Já chegou, a minha não, mas de um vizinho aí morreu comendo essa planta. Por conta disso aí, por né? Por conta disso aí, morreu duas vacas. Legal. Você vai alimentar mais algum porco? Vou alimentar os capados agora. Ô Rodolfo, o que que... Ah, então vai lá, depois eu vou perguntar pra você. Vamos ver se a gente termina esse vídeo aqui. Porque já tem bastante coisa, não vai ficar muito comprido. Não, mas é bom, dá mais audiência. Tá bom. É, não, tô brincando aí, você que sabe. Não, tá, mas eu sei que eu quero voltar aqui pra conversar mais com você. Gostou de mim? Gostei, acho legal. Ah, isso é muito bom. Deixa eu só trancar. Aí, tudo eu mesmo que tinha os portão, aí. É. É.
Mas isso aí já é de eucalipto, né? Isso já é de eucalipto. É, hoje é só madeira de eucalipto, porque não... Araucária é uma madeira boa para taba. Além dela ser resistente e daí macia para pregar. Macia para pregar, essa aí é um agora, terror. O não, se não tiver, uma furadeira, não prega. Não presta, mas é. Hoje você racha ela. Nem com reza brabo o Ibama não deixa cortar um araucária mais. E antes tirava licença, né? Tirava licença do araucária. Você podia plantar e cortar? Podia plantar e cortar. Hoje, e as que estão caídas, pode cortar ou não? Diz que também não pode, né? Nem assim não pode. É. Eu queria saber se você sabia. Porque ali até caiu um ali, apodreceu ali, eu nem mexi. Você nem mexeu porque não quer nem saber. Você vai mexer, daí dá pra... É, vai falar que você que derrubou, né? Vai falar que eu derrubei. É. Então tá lá, apareceu na ponta dela. Aí agora nós vamos tratar dos capatos. Agora para os capados eu coloco só o fubá de milho. Só o fubá e não bota farelo. Não bota farelo. O farelo é fraco, ele é mais para embuchar, né? Ah, é? É, ele não tem muita vitamina igual o fubá. Ô, Rodolfo, você bota na ponta do lápis alguma coisa aqui? Não. É mais ou menos... Rapaz, nunca calculou. Eu não boto. Não, né? Porque se botar na ponta do lápis a gente para com tudo. Porque eu falar pra você, eu gasto muito milho, e o milho tá muito caro, R$45 o saco. Chega até quase R$50. Porque eu compro milho na palha, mas ele vai acabando o milho da palha, eu compro milho na debulhado, com milho granel. Você então, prefere o na palha? É, que é mais barato, né? Você compra mais barato. E a gente aproveita o sabugo pra usar como lenha, a palha pra alimentar a vaca. Isso. E o milho pra alimentar o porco. Então a gente não perde nada. Falar em palha de milho, os colchões seus eram de palha de milho antigamente? É, eu usei muito colchão de palha de milho. Colchão barulhento, né? Colchão barulhento. É. Hoje não dá pra usar mais, né? Não dá? Ah, hoje não dá mais. Por que que não dá? É muito barulho. Ah. Você corta essa parte. Não, mas por que que eu vou cortar a parte alegre? Eu vou cortar? Não pode cortar a parte alegre. Tem que cortar a parte que você escorregou ali no mangueiro, que o carrinho quebrou o eixo. Essas partes que eu corto. Tchou, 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 tchou. Aí, eu tô escapado. Isso aí tá quase na hora do abate. Quase na hora. Tá quase na hora. Essa semana você vai matar um desses, não? Você vai vender? Depois do carnaval vou vender. Vai matar um desses. Mas esse aí é esse aqui. Que o cara comprou esse. Ah, é o menor. É o menor. O cara que é o menor. E pra você, compensa vender um pequeno que ia pegar mais peso, não? Ah, não compensa muito, não. Mas então, porque você não mata o grande, dá um pedaço pra ele e o resto vende, guarda? O pessoal prefere menor. Por quê? Porque hoje a família em casa é pouco, né? Ah, então, mas se você matar e dar metade pra ele, por exemplo, dá uma banda pra ele. É, sempre eu faço isso quando é maior. Aí eu dou a metade, vendo a metade pra um e metade pra outro. Sim. É, pra você não perder, porque aí você já criou até esse tamanho aí. Esse tamanho, é. Porque antes, esses danos, 3, 4 anos atrás, o porco era um veneno. Hoje não, os médicos já estão mandando comer, alimentar, preparar com banho de porco. Já descobriram que é bom, né? Que é bom, é. Eita. Só que eu já sei disso desde quando eu nasci, que a gordura do porco é muito mais saudável que o óleo. Que o óleo. Mas então, você sabia isso, mas todo mundo falando contra e você continuou firme. E eu continuei, todo mundo falando, mas você come na gordura de porco, olha, eu nunca comi no óleo. Nunca. Mas é porque o seu corpo rejeitava o outro. Rejeitava. É. Se eu como na casa de alguém, por exemplo, se eu vou na casa... Eu vou acender um cigarrinho, fica até bonito, não fica mesmo? Fica. Vai ornar, vai ornar. Isso aí. Ficava mais bonito se você não tivesse de boné, se fosse chapéu de paia, né, rapaz? Ah, rapaz, tem lá então, o boné, o chapéu. Isso aí você não pensou, né? Agora já era. Vai no próximo vídeo você já programa aí. Já programa, porque eu gosto de tirar leite de chapéu. Então, de boné, pra não ficar pegando na vaca. Ah, porque pode cair também, mais pode fácil, cair. Né? E então o que eu tava falando, eu já percebi, eu já, por causa do, eu já sei que o óleo já fazia mal, então sempre eu mantinha na banha de porco. Na banha, né? Na banha. Muito legal. Porque é muito mais saudável. E aí você viu, fui lá, moí o fubá na hora, já preparei aqui, o único que é com soro do queijo, que é tudo praticamente orgânico.
e bota pro porco, então o porco é saudável. Agora, a turma fala que criado só no soro, a carne não fica boa, né? Não, só no soro não. Só no soro não, não, né? Eu boto um tem que misturar de água, outras coisas. Boto fubá. Fubá. É, porque só no soro dá um gostinho. Uhum. E vez em quando você joga uma abóbora, alguma coisa, um chuchu. Bagaço de verdura, uhum. Resto de verdura, essas coisas. Aí a gente coloca também. Legal. Ô Rodolfo, a gente tem conversa aqui para mais tempo, que eu sei que você gosta de conversar e eu sou um perguntador, mas eu acho que vai ficar para um próximo vídeo, né? É, você volta outra hora mais com o tempo daí, né? Volto. Hoje o Everton tá com pressa, né? É, mas eu acho que deu certo, é bom também que eu já vou, eu já tenho que ter outros compromissos também. Ah, certo. Então já encaixou tudo certinho. Porque nós já temos que agradecer que hoje era o seu dia de folga. Isso. E a gente, e eu nem sabia, e, na nem combinamos e deu certo, né? Nem combinamos e deu certo aí. Já foi bom demais. Já foi bom demais, e eu nem sabia que você queria que eu viesse aqui, eu né? Eu queria, sempre eu tinha vontade. Muito legal. Sempre eu assisto seu vídeo e falo, eu vou chamar o Chico Abelha aqui um dia. Pois é, e eu já antenei. E agora hoje foi tudo guiado por Deus, né? Não é? É. Isso é tudo por Deus. Tudo por Deus. Então, Rodolfo, aí eu agradeço você ter dado essa entrevista. Você quer terminar aqui mesmo? Não, mas pode deixar, eu vou fazer uma pergunta ainda pra você. Ah, então pode fazer. Não precisa fugir não ainda. É o seguinte, eu gosto sempre de perguntar para as pessoas qual que é o projeto deles, daqui pra frente. Você tem algum sonho que você quer realizar? Você quer ainda fazer alguma coisa que você nunca fez? O que, que é? Conta pra nós aí. Ah, o sonho da gente. Tem muito sonho pra realizar ainda, né? E a gente é novo, tem muito que lutar na vida, né? Mas tem o principal ou não? Ah, sempre eu tenho vontade de ter uma fazenda. Não é mexer com meia dúzia de vaca, mexer lá com uma monteira de vaca, né? Mexer com 60, então? Mexer com 60, a mais. Mas aí vai tirar leite no braço ou mecanizado? Não, eu pretendo tirar no braço mesmo. No braço? No braço. Oh, beleza. Porque eu acho que a vaca, ela não... Hoje foi mecanizado porque é por causa da mão de obra. Uhum. Ninguém quer tirar leite. Porque é um serviço que tá de sol, tá de chuva, tá de frio, tá de calor, deu horário, tem que ir. Tem que tirar, né? Mas eu acho que a vaca não aceita muito, não. Não, ela gosta muito do carinho. Barulho, ela gosta do carinho. É, o contato humano. O contato humano, é. E... Aí tem aquele negócio que não põe o bezerro pra mamar. Pois é, não tem o bezerro. Aí o bezerro já injeta aquele negócio lá, como que chama? Citosina, não sei o quê. Citosina, sei o que lá. Eu acho muito estranho. Então eu acho que tem que ser natural. O bezerro vem, apoja, mama. Uhum. Aí a gente amarra o bezerro, solta o bezerro, mama. Aí a parte mecânica já é uma parte mais... Fria, né? Mais fria. Tecnologia que pula muita coisa, que é da natureza da vaca. Muito legal. Então eu acho que se eu chegar um dia ter lá 100 vacas, vai ser na mão mesmo. Muito legal. É. E você quer plantar o seu milho? Quer plantar quero as plantar coisas? Meu milho, quero plantar minha capelina. Alimentar. Eu mesmo fazer o meu silo, não precisar comprar. Legal. Então, e você quer ter empregado não? Como que é? Quero ter empregado. Quer ter empregado? Quero ter empregado. Uhum. Quero cuidar muito bem com carinho dos empregados. Muito legal. Porque o empregado e o patrão, eles são companheiros de serviço. O patrão tem que ajudar o camarada e o camarada tem que ajudar o patrão. Porque o bom patrão é o bom camarada. Se o camarada não for bom, não tem patrão bom. Uhum. O cara tem que ganhar o salário dele, mas ele tem que trabalhar também. Ele tem que pensar no serviço tem também. Que não, uma parceria, não, ele né? não pode pensar só na folha de pagamento no final uhum. do mês, não. Ele tem que pensar no de ajudar também. Então, mas aí... E fazer por gostar, né? Pro empregado ficar mais animado, você não pensa, tipo assim, dar uma participação no... Dá no lucro, assim, vamos dizer. No lucro, isso. Deu 100, então dá um pouco... Aquele mês isso, você dá uma porcentagem, uma porcentagem daquilo, né? 5% do que é apurado uh-huh. durante o ano. Isso anima o camarada ele trabalhar mais feliz. Legal. Ah, eu lembrei de uma pergunta que o Everton falou pra eu perguntar pra você. Você foi fazer um exame de sangue lá, que o seu exame separou porque você tinha tomado uma gordura no dia seguinte. Foi, rapaz. O que é isso? Conta aí essa história. Olha, eu matei um porco, deu 120 quilos. E eu gosto de comer, o dia que tá preparando o porco, comer torresmo, e comer a carne de lá, a lata, aquela carne que tá preparando pra bater no facão pra linguiça, comer aquela carne. Uhum. E... Mas crua? Crua. Ah, você come crua? Come crua. A gordura também? Gordura também. Ali o torresminho ali. Nossa. O torresmo ali, o toicinho, depois que você salga ele, bota um alho. Pronto. É muito bom. Uh-huh. E não tem colesterol, não tem triglicérides, não tem nada. Aham. Uh-huh. E aquele sangue que a gente prepara, o chouriço, já viu preparar? Põe cebolinha já verde. Já vi, eu já vi.
Põe. Foi difícil alho, eu comer, mas eu comi. E prepara tudo. E eu gosto de tomar um pouquinho do sangue, tem muita vitamina. Do Os sangue antigos cru? Tomam muito, o sangue cru. Já deu um arrepio aqui. A gente toma uma canequinha assim. E eu tomei, e a mãe do Everton tá ajudando a gente a mexer com o porco. Aí eu falei pro... Ela falou, e compadre, amanhã vai dar gordura no seu sangue. Eu falei, não. E você ia fazer no dia seguinte exame no de outro sangue? Dia, exame de sangue pra tireoide. Uhum. Aí eu falei pra ela, falei, se der gordura no sangue, eu acredito que a gordura do porco não tem fiel no sangue da gente. Uhum. Aí fui lá em Paraisópolis, colhi o sangue. Uhum. Aí cheguei lá, numa semana depois, pra pegar o resultado, a moça falou pra mim, ah, seu Rodolfo, o senhor exagerou um pouquinho na leitoa pururuca, gordura inversária, alguma coisa. Porque o sangue do senhor deu gordura, não tem como mandar pro laboratório fazer uma análise. E aí? Eu falei pra ela, leitoinha pururuca? Eu falei, o porcão de 120 quilos que eu matei. Aí ela mostrou pra mim no vidrinho lá que tava. A amostra. A amostra que tava no friso lá no congelador. Aí, na metade do vidro era gordura. Uhum. Ela não estava totalmente coalhada, mas meia mole assim. Parecia uma manteiga meio derretida. Uhum. E um pouquinho do sangue em cima. Aí pouquinho do sangue? Um pouquinho do sangue. Nossa, e você estava vivo ainda? Eu estava vivo ainda. Então quer dizer que não faz mal gordura do porco? Não faz mal. Isso já está fazendo uns 15 anos. 15 anos? 15 anos, estou vivo de hoje. Então, por causa do acesso, estava no sangue na hora, né? E colheu tá o sangue certo, no outro dia. Uhum. Aí é onde que deu essa interferência. É a prova que não vai mal, né? E a prova que não faz mal. Legal. Mas eu tomo água com limão todo dia. Faz tempo? Faz tempo. Desde muito tempo. Água com limão. Quantos limão por dia? Um limão por dia. Um limão? No hora do almoço. Desse limão vermelho? Desse limão vermelho. Aham. Uhum. É difícil o dia que eu não tomo. Uhum. Mas apetece serviço. Você tomar isso? Você tem vontade de tomar? Eu tenho vontade e faz bem pra saúde. Faz bem, né? Porque ele limpa as veias, uhum. Ele corta colesterol, corta triglicérides. E, inclusive, porque eu não tenho nada disso. Uhum. E tá aí os porcos aí. Legal. Então, a água com limão, ela protege muito. Legal. É, isso aí é sabido. Os pessoal alternativos, eles usam mesmo. É, usa. Legal. Porque você come um negócio meio gorduroso, que tá meio repunando assim. É limão que dissolve, né? É o limão aquilo. Que dissolve. É. Eu saio fora de casa, aí eu fui em Aparecido do Norte, eles foram fumar almoçar. Sabe o que eu comi? Feijoada. Uhum. Por que que eu comia feijão? Porque é uma comida mais natural que o estômago da gente é acostumado a comer. Agora tem gente que vai viajar e ele come não sei o que de manhã, ele come um queijo, come um bolo, come não sei o que, come comida diferente que o organismo está acostumado. Aí é ruim. Aí é ruim. Eu sempre falo para os meus filhos, a gente for viajar tem que comer que tá acostumado. De manhã o que é acostumado a comer de manhã. Pode até comer menos, né? Porque tem que comer já um pouco menos. É. Mas sai viajar e já come coxinha, come pastel, coisa Nossa frita lá. Nossa senhora, aí... O negócio que tá aquele óleo, já. Ele já foi pra 500 graus e volta a zero e vai só botando coxinha em cima, botando pastel, comida. Legal. Então, não, aonde faz mal. Legal. E eu vou, pra onde que eu, se eu for viajar, o que eu vou fazer, eu como leite com farinha. O organismo tá acostumado com aquele tipo de comida. E aquilo que você quer comer. É, quando eu saio fora de casa... Eu não como coxinha, não como pastel, nada de fritura eu como fora de casa. Uhum. Porque o organismo não está acostumado. Então ele vai sentir. Tá certo, é. Vamos supor, eu não bebo bebida alcoólica. Então o meu organismo está acostumado. Se eu beber uma pinguinha, eu já fico tonto. Uhum. E assim é o estômago da gente. Você come um negócio que não é acostumado, né? Ô Rodolfo, eu acho que agora vai ser a última pergunta. Pode fazer. Não, quiser que fazer aqui, mais, pode fazer. Tô aqui. Mas eu gosto, você gosta de falar e eu gosto de perguntar, né? Seguinte, por que você acha que eu faço esses vídeos? Rapaz, eu acho que é pra... Primeira coisa, acho que você gosta. Olha, é isso aí. A primeira coisa é porque eu gosto. Porque você, um dia você conversa comigo, outro dia você conversa com o outro. Você tá distraindo, a pessoa conversa e tal. Você aprende coisa, nós aprende coisa com você. E a segunda coisa que eu... Aí você se tira como se diz, ganha um pãozinho, defende o leitinho das crianças. E a terceira coisa é que você mostra muito pro pessoal. E o pessoal dá interesse no seu vídeo, porque você mostra muita coisa boa. Nota 10 para sua resposta, Rodolfo. Acho que você foi o que melhor respondeu. Que respondeu. Obrigado, então. É, não sei se nessa ordem, né?
Isso, eu acho que o leitinho para as crianças podia ficar em último. Ficar em último. É, mas é o gosto, é o compartilhar as coisas boas com o mundo. Com o mundo, e por último, que dá o meu sustento. É, porque... Você só errou isso. Só errei isso, é. Então você corta essa parte. Obrigado, Rodolfo. De nada. Opa. Muito obrigado, Chico. Obrigado, rapaz. Por mostrar isso aí pro Brasilzão aí, pro mundo inteiro aí. É nóis. Essa cena aí, ô, oh, beleza. Espero que o pessoal goste. Coisa boa é pra espalhar pro mundo, pra espalhar gente. Pro mundo inteiro. Essa acompanha aí. Eu aqui que dá tudo certo. Toma na banha de porco, né? Ninguém vai ficar doente. Meu, esse aqui já... Você é um ator já, um ator feito. Um ator feito, nem fazer curso. Vem rapaz. Cá, Erv, ó. Ah. Vem cá, tio. Aí, oh, tá aqui agora, o Erv que trouxe o Chico cabelo. Imagina, tio. De ter trazido o Chico aqui fazer essa filmagem. Ficou contente? Fiquei contente, então tá, fiquei feliz. É mesmo, tá aqui todo mundo feliz. Tá aqui o caipirão pra mostrar pra cidade grande. O autêntico. Que é autêntico, ainda existe um caipirão pra levar as coisas boas da roça pra cidade. Legal. Levar o alimento. Legal.